O Pontal Tapes Hotel é uma referência na recepção de seus hóspedes. Com quartos pensados para o seu sossego e tranquilidade, o hotel conta ainda com restaurante, piscina térmica, quadra poliesportiva e um belo mirante à beira da Lagoa dos Patos. Reserve um final de semana esplendoroso para você e sua família. Acesse www.pontaltapeshotel.com.br. A raia vai ser aproximadamente ali em frente ao camping. Nós vamos montar ali, o camping do Pinheirais. Aqui, do Pinheirais, ali, onde já tem umas barracas, alguma coisa assim, uns todos. Ah, nós vamos fazer dali. Ela deve ter aproximadamente 0,8 da milha. Ah, e é triangular? É uma triangular? Não, é um barlaçota. Um barlaçota. É a raia oficial da classe, né? Que se anda assim. Sai de uma boia, onde é a linha de largada, que também vai ser a mesma linha de chegada. Né? São quatro pernas, né? Dois contraventos e dois poupas e chega. E aí nós já vamos começar a outra regata. Ah, bom, as regatas vão ser uma na sequência da outra. É, serão duas regatas de manhã e duas à tarde. Quantos anos tu tem? Eu tenho 19. 19. E veleja com o hobby já há quanto? 10 anos. 10 anos com o hobby? 11 anos. Não como timoneiro, como proeiro, né? Sim. Como timoneiro, veleja há 3 anos, eu acho. 3 anos. Ah, legal. Sucesso para vocês na regata. Aproveita. Já conhecia a raia aqui? Não, na verdade não. Conheço só de oceano, né? De embarcação de veleiro. Ah, veio com... Isso. Qual é o veleiro de oceano que tu veleja? Mandinga. Ah, Mandinga. Com meu pai ali. Ah, tá. Valeu. E... Cara, para mim aqui é tudo novo. Eu conheço que a Lagoa do Passo tem um ventinho melhor que lá. E também tem menos onda. Em certos lugares aqui, que eu acho que onde ele fazer regata vai ter menos onda. Menos sujo. A gente tá aqui para se divertir, né? Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.